c'est under le long, hein? Não, mas pra frente. Assim, ó, ó, ó. Nada quieto. Até o pai? Ixi, tá mergulhando, hein, Bia? Área, vai mergulhar pro dedo fechado. Tamanho. A mãe aguenta menos que você? Eu não aguento. Mergulhou? E agora? Bora. Solta ele. Ó. Oh, agora que a água tá boa, hein? Uhum. Agora tá gostoso. Agora tá gostoso, não tá sem pouco sol. Vamos embora só à noite. Essa manhã fica brava. Hã? Deixa o Hiroshi aí. Hã? Deixa ele aí. Não. Sua mãe vai ficar brava? Não vai fazer diferença, tem tantos filhos pra cuidar. É, isso não vai fazer falta. Ah, mamãe, eu perdi a conta. Ah, eu joguei no mar, no lago. Quando eu tava com o Hiroshi. Não, igual o filho de lá que ele chegou tarde, né? Ah, vai chorar agora. Nós tá brincando. Não, é que... Fala pra ele que é brincadeira. Tua mãe te ama. Nossa, tá aqui. Não. Eu não quero te machucar. Por favor. Ai, já tô com medo da costela. Ai. Por favor, para. Para. Por favor.